mulher que não está gozando nos encontros com o marido tem direito de convocar o tocador, que é uma pessoa especial. Ele é treinado desde pequeno para tirar pobres mulheres do sumiço da falta de prazer. Aí o tocador toca a mulher com carícias fantásticas. Quando a mulher está quase no limite, o tocador se retira e o marido se aproxima para penetrar a mulher. Ela vai ter um delírio de prazer. Existe isso? Claro que existe. Ou você acha que a estupidez é geral? Me dá suas mãos. Eu sei ler as mãos, sou uma quiromante. Sei ver as linhas dos montes. Salomão, o rei da sabedoria, que era aconselhado pelo arcanjo Micael, lê as mãos. Na Bíblia, Jó diz: Deus marcou sinais e indicadores de caráter nas mãos de todas as pessoas. Sábios com cheiro, Paracelso, guardando, Hermes, Trimegisto e Augusto, decifravam tendências de caráter nos sinais das mãos. A leitura que faço das mãos é profunda. Não sou afetada por nenhum truque de inspeção de quem me dá as mãos para ler. Pode crer. As mãos são muito eloquentes. Os traços das mãos mentem. Eu sei. Recebi esse dom. Dou graças à Santa Sara Negra por ele. Foi há muitos anos. Da tribo rezar por uma velha muito velha, muito doente. Ela não conseguia morrer. A velha reclamava: não adianta vocês rezarem. Enquanto eu não der o que tenho para dar a alguém, eu não posso morrer. A mulherada ficou quieta. A velha gemia, repetia: enquanto eu não der o que tenho para dar, eu não consigo morrer. Era garota ainda. Pensei que ela queria dar uma propriedade, uma joia, sei lá o quê. Então pedi: dá pra mim. Imediatamente ela morreu. Daí pra frente eu passei a ler mãos. Herdei o dom que a velha tinha que dar a alguém. Pausa longa, investigando a mão de Laura. Tá muito claro aqui o excesso do monte de Vênus, corúmpio. Olha ele aqui na raiz do polegar. A linha da vida como fronteira, todo gradeado com sulcos grandes. Revela paixões fortes, lascivas, amores obscenos. Essas grades espalhadas pelo monte, cobrindo toda a superfície dele, não deixam você me desmentir. Sua sensualidade, sua ânsia de luxúria, de prazer, de gozo. Mas ao mesmo tempo, seu monte de Vênus é macio demais, mole mesmo. Isso indica perversão sexual. Problemas com sexo, prostituição, desinteresse, preguiça sexual. Tudo isso me parece confuso. Parece, querida Laurinha, mas não é. Olho nos seus olhos e vejo tanta tristeza. Conformismo, odioso conformismo. Nessa entrega que você se esgota. Mas o que eu posso fazer? Se renda! Eu tenho a impressão que a senhora quer abusar de mim. Quem abusa de você? Será que você não suspeita? Não, claro. Ninguém. Você vai dizer que é meu marido. As paredes do seu quarto, na sua solidão, na penumbra que você tanto gosta. Nesse ambiente se agitam sombras sem nomes. Sombras instigadoras dos seus desejos. E você, sem defesa contra a força dessas malignas figuras, se masturba. Em delírio, se exaure e desfalece nos vapores do sangue de mulheres histéricas, se nutrem vampiros tenebrosos e larvas infernais. Que absurdo! Essas coisas, esses seres fantasmagóricos só podem aparecer em mentes doentias, só podem ser fruto da imaginação dos loucos. Imaginação de paciente de hospício, diz você. Mas onde você queria que desse
os fatos sobrenaturais. Nos conventos, essas coisas acontecem com muita frequência. Claustros sempre foram povoados de espectros. Santa Catarina de Sena padeceu certa vez, passando muito tempo no meio de uma orgia obscena. Santa Teresa foi arrastada por tenebrosos para o inferno e lá sofreu torturas delirantes, exprimidas entre paredes que iam se estreitando mais e mais, apertando seu corpo e fustigando sua alma. A angústia que ela sentia, só as mulheres histéricas e masturbadoras podem compreender. Eu, às vezes, me masturbo. É o que sobra para quem está presa na torre. Nessas ocasiões, sinto que a minha vida está toda errada. Fico mais insegura, totalmente sozinha, humilhada, com nojo da vida. Se meu marido me procura nesses dias e me penetra, e ejacula em mim, vontade de matá-lo. Sinto ódio. Tenho vontade de matá-lo com perversidade, fúria, com tortura. Laura desaba em pranto e docemente Verisca a conforta, trazendo sua cabeça ao peito e afagando seus cabelos. Com meiguice sopra suas pálpebras. Passa as mãos levemente pelas sobrancelhas. Fala com ela baixinho. Pobre menina, eu vou te ajudar. Verisca aperta o umbigo de Laura com um dedo e o ponto entre as sobrancelhas com outro dedo. Laura fica arrepiada. Senhora Verisca, eu tenho medo de sexo. Comigo não precisa ter medo. Tratar com muita delicadeza, como se deve tratar toda e qualquer pessoa eleita como parceira amorosa e sexual. Principalmente uma tão bela doce como você. Obrigada. A senhora vai me tratar assim? Claro. Me chame de senhora. De Verisca apenas. Verisca. Me chama de Verisca? Chama? Verisca. É isso. Soou bem. Verisca. Minha querida Laurinha, agora relaxa. Tocar seu corpo como se fosse um instrumento musical. Primeiro tire notas, depois acordes e finalmente a melodia. Nesse ponto poderemos nos fundir, nos envolvermos totalmente com a natureza e benefício do todo. Levemente, Verisca vai tocando Laura e reage com sinais de prazer. Diante de um arrepio da moça, Verisca escorrega a mão sobre o vestido dela e afaga a barriga dela na região do umbigo, o que provoca um forte tremor. Aqui nessa região do corpo, em volta do umbigo, nós temos um olho mágico, plasmador, que se concentra uma energia terrível. Se concentra toda a nossa frustração sexual. Se você soltar essa energia, podemos ir até o delírio. Gostoso quando você passa a mão aí. Verisca tira a roupa de Laura. Se solta tudo na Laurinha. Você vai se curar desse seu espírito morto. Deixa fluir. Fluir. Toda. Tudo. Inteira. Laura já está no... Eu sei que você quer. Eu sei. Deixa eu beijar sua boca, Laurinha. Vai aproximando a boca da de Laura. Deixa eu te beijar. Laura desvia a boca, Verisca insiste. Não, não. Nessa boca, Laurinha. Verisca beija a boca de Laura com paixão. Laura se entrega. As línguas se enroscam. A mão de Verisca vai até os genitais da Laura. Elas se acariciam. As coxas se encaixam. Elas esfregam a xoxota uma da outra. Eu te amo, Laurinha! Eu te amo! Então faz o que você prometeu, faz! Faço! Faço! Mas o que foi que eu prometi? Marcar
Ai, meus peitinhos com a sua boca vermelha. Faço! Faço! Belisca beija os seios de Laura, que grita de prazer. As duas vão fudendo com grande entusiasmo. Nos abaixa.